começando com as saídas de jogadores do Cruzeiro, abrindo um certo espaço na folha salarial. O Vitor Leque já embarcou aquela informação que a gente antecipou na live ainda de sábado, antes do duelo contra o Bahia, sendo emprestado ao Juventude até o final da Série A do Campeonato Brasileiro. Adriano e Paulo indo para o futebol de Portugal, vão jogar no Santa Clara, só finalizando os últimos detalhes. Os jogadores estão indo em definitivo e o Cruzeiro segue se movimentando aí, atento ao mercado. Está chegando o Chay, meia que vem do Botafogo, emprestado até o final da temporada. Opção do Cruzeiro ficar em definitivo com o atleta, caso ele vá bem. Acho que ele vai ser muito importante nesta Série B do Campeonato Brasileiro. E dependendo, o Chay aí, se tudo der certo, ele pode ficar à disposição para sábado, no mais tardar na outra rodada contra o Tombense. Então, em breve, o Pessolano ganha mais um jogador à disposição para esta reta final da Série B do Campeonato Brasileiro, o segundo turno que só começou no sábado para o Cruzeiro. Então, o Chay chegando para fazer os exames médicos, assinar contrato e ser oficializado como reforço do Cruzeiro. E o clube segue em busca aí de mais opções, de opções favoráveis, depende, claro, de pintar uma grande oportunidade, até dando uma informação aqui, porque surgiu aí na internet que isso é fato realmente, que o Wagner Love, centroavante, e até o filho dele está jogando na base do Cruzeiro, que a informação foi que ele está voltando ao futebol brasileiro e que o clube será anunciado em breve. Aí os torcedores do Cruzeiro começaram a me marcar na publicação. E aí, Samuel, olha se tem alguma coisa, se tem alguma coisa. E eu conversei hoje à tarde com o empresário dele, o Evandro Ferreira, e ele me disse que não foi procurado pelo Cruzeiro, que realmente o Wagner Love já tem um clube que deve anunciar nos próximos dias. Ele estava lá no exterior e, por último, se não me engano, jogando na Dinamarca, e agora já veterano, está voltando ao futebol brasileiro. Repito, segundo o empresário dele, este clube não é o Cruzeiro. A preparação do Cruzeiro começou com duas boas notícias: Oliveira e Canezinho voltando a treinar normalmente. Paulo Pessolano vai ganhando um elenco mais encorpado para esta segunda metade da Série B do Campeonato Brasileiro. Ele que não terá o Brusque, sábado, lá em Santa Catarina, em Brusque, no estádio Augusto Bauer, mas, por exemplo, tem o Oliveira de volta, está à disposição, quem sabe pode ter o Chay, na outra rodada ele já vai ter o Marquinhos Cipriano. Então o elenco do Cruzeiro com essas peças aí para conquistar o grande objetivo, que é voltar à elite do futebol brasileiro. Sobre vendas de ingressos para o duelo contra o Brusque, a venda deve começar na quarta-feira. O Brusque ainda está definindo o preço de ingresso, sistema para venda, mas assim que tiver, vou trazer a informação para todos vocês aqui no canal. E só para completar um pouco mais unidos pelo Cruzeiro, junto aí com o Samuel Venâncio, né, trazendo aqui as últimas informações do nosso Cruzeiro. Só que agora a gente vai trazer aqui para vocês aí sobre o Meia Marco Antônio, né, mais um jogador que está deixando o Clube Celeste, né, que já até reincindiu seu contrato com o clube. E nesta segunda-feira aí, o time, né, esmeraldino aí, acertou, né, a contratação do meia-campista aí, Marco Antônio. O jogador jovem de 21 anos chega para reforçar o time esmeraldino na disputa aí do Campeonato Brasileiro da Série A. Embora o clube, né, esmeraldino goiano aí ainda não tenha feito o anúncio oficial, o jovem, né, meia fez uma publicação em sua rede social indicando aí já o acerto com o time esmeraldino. E ele disse assim, unidos pelo Cruzeiro: muito feliz com esse novo desafio. Obrigado pela confiança, Goiás. Vamos juntos em busca dos objetivos na temporada. Escreveu aí o meia em sua rede social. Lembrando que o jogador reincindiu seu contrato com o Cruzeiro dia 11 de julho. No profissional aí do Cruzeiro, né, o atleta chegou a disputar 22 partidas com a camisa celeste pelo profissional. Nessa temporada foram 5 atuações pelo Campeonato Mineiro, acabou perdendo espaço e hoje, né, acabou reincindindo aí com o Clube Celeste. Desejamos aí ao jogador tudo de bom. Agora falando aí do novo reforço, Chay, né, que está de chegada na Toca 2, fica a dúvida aí para alguns como o jogador se encaixará no esquema tático do técnico Paulo Pessolano. Hoje o Cruzeiro não tem um meio, ou Nitz pelo Cruzeiro, que com as características aí de Chay, um jogador
que joga por dentro, que se movimenta bastante e que tem uma chegada bastante à frente na parte ofensiva. Hoje, né, o Cruzeiro, hoje eu vejo, né, um novo reforço chegando para brigar, né, Chay, como um novo reforço do Cruzeiro para chegar e brigar com a vaga junto com o Luvanor, que vem se destacando aí nos últimos jogos. Chay é um meia que dará uma opção de qualidade, né, que o clube não vinha tendo aí nesta temporada. Como um terceiro homem no meio ali, né, no meio campo, pisando na área ali do adversário. O jogador foi importante no acesso aí do Botafogo na temporada passada, chegando a atuar em 31 jogos e a marcar 8 gols aí na temporada passada. É um jogador de bom, né, de boa qualidade, que eu acredito que vai somar bastante ali para o clube celeste, para o time celeste, apesar que ele não vinha atuando aí no Botafogo. Torcemos que ele possa voltar a jogar aquele futebol que ele jogou na temporada passada. Não que ele vai chegar e ser titular, não imagino, não vejo isso, mas que vai brigar pela sua titularidade. Mas é mais uma peça ali, uma opção, uma qualidade diferente que o técnico terá para trabalhar e poder colocar em campo ali nos jogos do Cruzeiro para o restante da temporada. E para a gente finalizar esse vídeo aqui, venho aqui agradecer a todos vocês que chegaram até aqui para deixar o like no vídeo. Se ainda não for inscrito no canal, se inscreve, deixe seu apoio aqui ao canal Unidos pelo Cruzeiro.